turma, tudo bem com vocês? Estamos iniciando mais uma aula, tá? Então se prepare, escolha um local confortável, pegue o seu livro, o lápis e a borracha e vem pra cá aprender junto comigo. Na aula de hoje, nós vamos revisar um assunto que você já aprendeu, compondo unidades e dezenas. Então, nas últimas aulas, nós mostramos para vocês um material que se chama material dourado, tá? E nele nós temos algumas peças, como por exemplo, o cubinho, a barra, nós vimos também a placa e também o cubo maior, que representa o milhão. Mas hoje, nesta aula, nós vamos revisar o cubinho e a barra, tá bom? Então, observem aqui no quadro que eu tenho aqui, ó, um cubinho e esse cubinho representa uma unidade. Eu tenho aqui a barra e esta barra, ela representa uma dezena. E por que a barra representa uma dezena? Observe que neste primeiro conjunto aqui, eu tenho vários cubinhos, tá? Eu tenho 10, vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu tenho 10 cubinhos. E quando nós conseguimos juntar 10 cubinhos, as unidades, que são 10 unidades, vai passar agora a compor uma barra. Então, uma barra, ela é composta de 10 cubinhos desse. Então, quando eu junto 10 unidades, eu tenho uma dezena, tá? Juntei 10 unidades, uma dezena. Juntei mais 10 unidades, outra dezena. Isso quer dizer que eu tenho duas dezenas. 10 mais 10, 20, certo? Duas dezenas. Então, aqui, ó, eu vou colocar o número 2, porque eu tenho duas dezenas. E nós vamos descobrir qual é o valor aqui de todas essas unidades juntas, tá? Então, 10 unidades formou uma dezena. 10 unidades formou outra dezena. Então, eu tenho duas dezenas, tá? Agora, pessoal, vamos contar quantas unidades tem aqui fora? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito unidades. E eu vou colocar aqui ao lado do 2. Observe que eu formei o número 28, tá? 28, duas dezenas e oito unidades. O algarismo 8, que está na posição da unidade, ele representa 8 mesmo, tá? 8 unidades. Mas o algarismo 2, que está na posição da dezena, ele vai representar o número 20. Por quê? Porque são duas dezenas. E duas dezenas é 10 duas vezes, ou seja, 10 mais 10, 20. Conseguiu compreender, pessoal? Esse assunto está na página 6 do seu livro de matemática. Depois que acabar a aula, se você quiser revisar, é só abrir na página 6. Agora, pessoal, eu quero que você abra o seu livro na página 7. Eu vou escrever aqui as questões e nós vamos responder juntos, tá bom? Então, enquanto isso, vai abrindo o seu livro na página 7. Então, pessoal, aí na página 7 do seu livro de matemática, na questão 2, nós vamos responder a questão de letra C. Então, observe aqui que eu coloquei ela no quadro, mas você também pode acompanhar pelo seu livro. Observe que nós temos aqui as barrinhas e os cubinhos. Vamos contar quantas barras ele tem? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Ele tem seis barras, tá? Então, ele tem quantas dezenas? Isso mesmo, seis dezenas. Cada barrinha dessa é uma dezena. Então, se ele tem seis, ele tem seis dezenas. Observe lá. Nessa tabelinha que eu coloquei no quadro, ó, você também tem no seu livro. O nome dessa tabelinha é quadro valor de lugar. Então, no lugar da dezena, o D aqui representa dezena, eu vou colocar o número 6. Coloque aí no seu livro também, tá? Vamos contar agora os cubinhos. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
nós temos 7 unidades. Então, aqui na letra U, na minha tabelinha, no seu livro tem a palavra unidade. O U da minha tabelinha também significa unidade. Eu vou colocar o número 7, tá? Então, nós formamos esse número aí, 67, ok? Então, nós temos 6, eu vou colocar no primeiro quadrinho aí, você também coloca no seu livro, aqui, ó. Tá? Você vai colocar no quadrinho o número 6. 6 dezenas e quantas unidades? 7 unidades. É igual ao número 67. Certo, pessoal? Então, observe que o 7 que está na posição da unidade, o valor dele é 7 mesmo. O 6 que está na posição da dezena, o valor dele é 60. Por quê? Porque ele representa 6 dezenas, ok? Ou seja, 10 6 vezes. E 10 6 vezes é 60. Tá bom, pessoal? Agora vamos para a questão de letra D. Na questão de letra D, nós vamos contar novamente as bainhas. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nós temos 7 barrinhas. Então, na posição da dezena, lá no quadro valor de lugar, eu vou colocar o número 7. Vamos contar agora os cubinhos que representam a unidade. 1, 2, 3, 4, 5. Então, no meu quadro valor de lugar, eu vou colocar o número 5 na posição da unidade. Eu formei um número. Eu formei o número 75. Então, 75 quer dizer que eu tenho 7 dezenas. Então, eu vou colocar aqui nesse quadrinho o número 7. E você também aí no seu livro. E 5 unidades. 7 dezenas e 5 unidades vai formar um número. Que número? Se eu tenho 7 dezenas, então, eu tenho 70, certo? Eu tenho 70, por quê? Porque 7 está representando as dezenas, então, isso quer dizer que eu tenho 10 7 vezes, e 10 7 vezes é igual a 70, e 5 unidades, certo, pessoal? Conseguiu compreender o que são dezenas e unidades? Eu espero que sim. Então, pessoal, agora abra o seu livro na página 19. Nós vamos responder a questão de número 3, tá bom? Então, observe que eu já escrevi algumas questões aqui no quadro. Então, vamos resolver. Some ou subtraia? Então, nós vamos ver qual sinal é de somar e qual sinal é de subtrair. Então, observe aqui na letra A que o sinal é o de mais. Então, nós vamos somar, tá bom? Então, vamos para a questão A. A questão A diz assim, 53 mais 1. Como é que nós podemos fazer essa continha? Nós podemos fazer com o nosso pensamento, na nossa cabeça, 53 mais 1 é só somar. 53 mais 1, 54. Ou você pode montar uma continha da seguinte forma, ó. 53... E o 1 você vai colocar abaixo do 3, porque 1 é unidade e o 3 está na posição da unidade. Então, eu vou colocar o 1 abaixo do 3. Então, vou colocar aqui. Passo o traço, coloco o sinal de mais. Então, 3 mais 1 é igual a... Isso mesmo, 4. Então, eu vou colocar o número 4 aqui. E aqui, 5. Com nada que tem aqui, né? Não tem nenhum valor, então é 5. O valor de 53 mais 1 é 54. Tá bom, pessoal? Vamos para a questão B? Na questão B, o sinal é de mais. Então, nós vamos somar. Vamos lá, 53 mais 2. Eu vou montar a pontinha. 53, o 2 eu boto abaixo do 3.
3 mais 2 é igual a? Isso mesmo, 5. Aqui não tem nada, então eu vou repetir o 5. Então, o valor de 53 mais 2 é igual a 55. Vocês vão responder daí no livro de vocês, tá? Ó, 3, letra A e letra B. Vamos para a letra C agora. 53 mais 10. Vamos montar a continha? Vou colocar o 53. Observe agora que nós temos uma dezena. O zero, ele está na posição da unidade. Então, eu vou colocar ele abaixo do 3, porque o 3 também está na posição da unidade. E o 1 está na posição da dezena. Então, eu vou colocar o 1 embaixo do 5. 10, tá vendo? Passo o tracinho, coloco o sinal de mais, porque o sinal, ó, é de soma. Então, nós vamos somar. 3 mais nada é igual a 3. 5 mais 1 é igual a 6. Então, 53 mais 10 é igual a 63. Vamos para a letra D agora? Vou montar a continha. 53 mais, então nós vamos somar 20. Vou colocar o 20 aqui, ó, abaixo do 53. Ó, unidade abaixo de unidade, dezena abaixo de dezena. Passo o traço e coloco o sinal de mais, porque nós vamos somar. 3 mais nada é igual a 3. 5 mais 2 é igual a 7. 5, né? 5 mais 2, 5. 6, 7. Nós formamos o número 73. Então, quer dizer que 53 mais 20 é igual a 73. E aí, pessoal, respondeu no seu livro? Vai respondendo, tá bom? Questão 3, letra A, B, C e D. Então, pessoal, agora vamos responder as outras letrinhas? Olha só, na letra E nós temos 53. Olha o sinal que eu tenho aqui, é o sinal de menos, então eu vou subtrair. Nas outras questões nós somamos, agora nós vamos diminuir, nós vamos subtrair, tá? Então, é 53 menos 1. Vou montar a continha. Vou colocar 1 abaixo do 3, porque 1 é unidade. Vou colocar o sinal de menos, passar o tracinho e agora observe. Em vez de somar, em vez de fazer 3 mais 1, eu vou fazer 3 menos 1. Então, você tem 3 balas e você chupou uma bala, você ficou com 2 balas, tá? Então, aqui o valor é de 2. Aqui não tem nenhum número, então nós vamos repetir o 5. Então, 53 menos 1 é igual a 52. Então, esse resultado aqui, ó, é 52. Coloque aí no seu livro, na letra E, tá bom? Vamos para a letra F agora. Eu tenho 53, olha o sinal, é o sinal de menos, então nós vamos subtrair. Vamos tirar 2 de 53. Então, vou montar aqui uma continha, ó, 53. Vou colocar o 2 abaixo do 3, o sinal de menos e o tracinho, tá? Agora, pessoal, você tem 3 balas e você chupou 2, ó, 2. Então, você ficou com 1 bala. Vou colocar o número 1 aqui. Como aqui não tem nenhum número, eu vou repetir o número 5. Então, eu fiquei com 51. Então, 53 menos 2 é igual a 51. Letra G de gato. Vamos lá? Nós temos um número 53 menos 10. Vou montar a continha aqui. 53 e vou colocar o 10 abaixo do 53. Observe. Unidade abaixo de unidade, dezena abaixo de dezena. Então, vamos lá.
O sinal, ó, é o de menos. Então, nós vamos subtrair, vamos diminuir. Vou colocar aqui o sinal. Eu tenho três balas e eu não chupei nenhuma. Eu tenho três, ainda não chupei nenhuma. Eu tenho quantas balas? Isso mesmo, eu tenho três balas ainda. Eu vou colocar aqui o número 3. Eu tenho cinco balas, chupei uma bala, eu fico com quantas balas? Isso mesmo, com quatro. Então, aqui, ó, eu vou colocar o número 4. Então, quer dizer que 53 menos 10 é igual a 43. Essa é a resposta da letra G de gato. Vamos para a letra H? Eu tenho 53. Olha, o sinal é de menos, então eu vou subtrair. Menos 20. Vou colocar o 20 aqui abaixo do 53. Vou usar o sinal de menos. E vamos resolver agora. Eu tenho três balinhas. Não chupei nenhuma ainda. Eu tenho quantas balas? Três. Então, vou colocar o valor de três aqui. Eu tenho cinco balas. Chupei duas balas. Eu tenho quantas balas ainda? Ó, cinco, chupei duas. Eu tenho três balas. Então, aqui eu vou colocar o número 3. Então, 53 menos 20 é igual a 33. E eu coloco o 33 no tracinho lá da letra H. Tá, gente? Ó, nós respondemos todas essas questões aqui do número 3. Agora, nós vamos responder a questão 4. Então, pessoal, aí na questão 4, nós vamos resolver essa questão. Antes de resolver, eu quero revisar junto com vocês o conteúdo do sinal maior que e menor que. Então, observe aqui que eu tenho um sinal maior que e aqui menor que. Quando eu vou usar o maior que e quando eu vou usar o menor que? Então, pessoal, vamos lá. Olha só. O maior que você vai usar quando o número for maior. Então, se o número é maior, você vai usar este símbolo, tá? E o menor que quando o número for menor. Então, quando o número for menor, você vai usar este símbolo. Vamos ver os exemplos? Na questão 4, ele diz assim: qual símbolo você deve usar? O maior que ou o menor que? Então, vamos para a questão A. 45. 45 é maior ou menor que 51? Ele é menor. Então, se ele é menor, eu vou usar o sinal menor que. Olha só. Menor que. Ah, professora, mas eu não sei como usar. Vou explicar. Quando o número é menor, a parte mais fechada do sinal, tá vendo o biquinho? Vai ficar voltado para o um número menor. E a parte mais aberta fica voltado para o número maior. Vamos para a questão B. Diz assim: 68 é maior ou menor que 36? E aí, qual é a resposta? 68 é maior que 36. Então, o sinal que eu vou usar é esse aqui, ó, o de maior que. Observe mais uma vez que a parte mais aberta do sinal está voltado para o número maior. E a parte lá, ó, o biquinho, a parte mais fechada, para o número menor. Então, nós lemos assim: 68 é maior que 36. Questão de letra C: 58 é maior ou menor que 62? Ele é menor. Então, se ele é menor, eu vou usar, ó, a parte mais fechada do símbolo, tem que ficar voltado para ele, porque ele é menor, tá? Então, se ele é menor, eu deixo a parte mais fechada do símbolo, o biquinho, voltado para ele. Então, nós lemos assim: 58 é menor que 62. Letra D: 97 é maior ou menor que 98? Ele é menor. Então, eu vou usar este símbolo aqui, o de menor que.
tá? O biquinho voltado para ele, porque ele é menor. Então, nós lemos assim: 97 é menor que 99. Letra E: 88 é maior ou menor que 69? E aí, pessoal, qual é a resposta? Isso mesmo, 88 é maior que 69. A parte mais aberta fica voltada para o número maior e o biquinho, que é a parte mais fechada, fica voltado para o número menor. Então, nós lemos assim: 88 é maior que 69. E para finalizar, vamos responder a letra F. Vamos lá? 81 é maior ou menor que 67? Ele é maior. Então, eu vou usar este sinal. A parte mais aberta fica voltada para o número maior. E a parte mais fechada para o número menor. Então, 81 é maior que 67. Fácil, né, pessoal? Eu espero que vocês tenham compreendido aqui o assunto. Agora, pessoal, que nós já falamos, já revisamos todo o conteúdo, já fizemos algumas questões, nós vamos encerrar a nossa aula. Então, a aula vai acabar neste momento, mas eu espero que aí na sua casa você tenha feito a resolução das questões, tenha acompanhado a aula e eu vou te esperar na próxima aula, tá bom? Tchau, até a próxima!